Olha, nós vamos retornar agora ao repórter Douglas Magalhães. Ele tem mais informações sobre a operação realizada na cidade de Cristinápolis. Nós vamos aqui ao telão do BG atualizando as informações desta mega operação. É com você, Douglas. Ok, Fábio, olha, sobre as 7 pessoas que morreram em confronto com a polícia, todas elas são ligadas ao Bonde do Maluco, uma facção criminosa da Bahia. Eles migraram para Sergipe após o ataque que culminou com a morte do delegado da Polícia Federal, Lucas Caribé, em setembro deste ano, no bairro de Valéria, em Salvador. A partir daí, vários membros desta facção criminosa vieram para o estado de Sergipe, se instalaram em cidades da Grande Aracaju e também no sul do estado. E aqui estavam comandando o tráfico de drogas e querendo invadir território alheio, já criando animosidade. A polícia estava monitorando toda essa movimentação e hoje realizou esta operação que culminou com a morte de 7 integrantes do Bonde do Maluco. Paralelamente, em Salvador, no bairro Varela, no bairro onde aconteceu Valéria, onde aconteceu o problema em setembro, a polícia baiana, neste exato momento, também realiza uma operação com cerca de 150 homens. Portanto, é uma operação aqui, outra em Salvador, e os homens que morreram pertencem ao Bonde do Maluco, Fábio Henrique. Obrigado, Douglas Magalhães. O Bonde do Maluco descarrilhou aqui em Sergipe. 7 homens foram enfrentar a polícia e morreram. Esse bairro Valéria, em Salvador, é onde bandidos mataram um agente da Polícia Federal. E lá também a polícia está jogando duro contra essa bandidagem. 7 horas, 18